Vamos decorar CD com o um molde e tinta renda da Eliane Tanelli. É só espalhar a tinta em todo o molde. E aí, no passo seguinte, remove as bolhas de ar, dando pequenas batidinhas. E agora, com uma espátula, vai tirando todo o excesso de tinta e volta ela para o pote. Aguarda algumas horinhas. E aí é só aplicar a cola e grudar no CD que já está decorado. Eu vou fazer aí um pendurador com um pedacinho de fita de cetim e olha que lindo que ficou. Deixa aí o seu like, seu comentário. Eu sou Flávia Martins, artesã parceira da Eliane Tanelli. Um forte abraço. Tchau, tchau.